Dentes doloridos, dor de cabeça, dor na mandíbula, dor na face, na região de temporal, dentes amolecidos, um ou mais dentes. Você usa facetas ou usa prótese? Elas estão soltando, estão quebrando. Sono agitado. Você tem algum desses sintomas? Esses são um dos sinais de quem tem bruxismo. Avalie. Veja nos seus dentes se tem desgastes também. Isso pode acarretar grandes problemas para o seu futuro. Avalie todos esses itens que eu falei.